E vai começar aqui os pênaltis. Temos aqui a equipe do CRB começando com as cobranças. Diego Torres vai ser o primeiro a bater. O CRB vai começar batendo os pênaltis. No centro do gol tem o Everton. Diego Torres, jogador. Roberto, ele é argentino, é isso? Exatamente, meio argentino é o maestro dessa equipe do CRB. Maestro da equipe do CRB, conforme falou Berto, ele já tem 6 gols na temporada. Ele que deu assistência pro Evandro mandar pra rede. Ele vai começar as cobranças de pênalti. Ele é canhotinho. Ele é abusado. Ele é espertinho, esse Diego Torres. Tem a número 10 do CRB. Toda mandinga ali do goleirão Everton. É um grande defensor de pênaltis. O Everton no centro do gol. Diego Torres na bola. Vai começar a emoção. Vai começar os pênaltis aqui no Allianz Parque. No tempo normal foi 1-0 pro CRB. E agora, meu amigo, a decisão vai pros pênaltis. Agora a decisão é loteria. Vai ser na sorte, vai ser na técnica. Eu não sei, eu tô maluco. O que importa realmente é a emoção que a gente coloca nesse jogo. Torcida do Verdão torcendo pelo goleirão Everton. Diego Torres autorizado para cobrança com a perna esquerda. O Everton no centro do gol. Ele demora, vai olhando pro goleirão Everton, vai espelhando, tomando a melhor decisão. Caminha lentamente para a bola, de passinho, passinho. Diego Torres autorizado para a bola, bateu e é gol! Gol do CRB! Ele esperou até o último segundo para bater. O Everton ainda tocou, quase defendeu o Bertoli. Quase defendeu, Diego Torres bateu muito bem, mas o Everton também foi bem na bola. O goleiro do Palmeiras é um pegador de pênaltis nato, mas o pênalti foi muito bem batido, e pênalti bem batido é o que entra, já diria aquele velho ditado, né, Dan? Ah, pênalti bem batido, aquele que entra, o CRB faz o primeiro golzinho. O primeiro golzinho é do CRB. Placar de 1 a 0 nos pênaltis para o CRB. Mesmo placar do jogo, hein? Pênalti para o Palmeiras agora. O encarregado pela cobrança é o William. O William Bigode com a número 29 nas costas. Carrega toda a responsabilidade do Verdão. Ele já toma média distância para a cobrança no centro do gol. Diogo Silva. Diogo Silva que fechou o gol. O William é um grande cobrador de pênaltis. Autorizado para bater o pênalti pelo Verdão. Ele olha para o goleiro. Autorizado, o William bateu e é gol do Verdão. Goleiro de um lado, bola do outro. William com muita categoria, bate no canto direito de Diogo Silva e a bola morre no fundo do gol. Kevin Gonzalez, tudo igual. Sem muitas dificuldades, o William chutou cruzado, ele com seu olho roxo conseguiu acertar e empatou ali a disputa de pênaltis 1-1. Mesmo com o olho nocauteado, ele conseguiu ficar com o olho roxo ali durante a partida, recebeu uma entrada ali, foi atendido, mas mesmo com o olho roxo, enxergando só de um lado, o pirata, o William Bigode bateu, mandou pro fundo do gol, e agora o placar tá 1-1 na decisão de pênaltis. Agora o CRB vai para a cobrança, o Everton é a esperança da nação do Alviverde, é a esperança da torcida do Palmeiras, autorizado por ali, me parece ser Guilherme Romão para a bola. Guilherme Romão, esse daí já enfrentou o Palmeiras quando jogava no Corinthians. Guilherme Romão, lateral esquerdo da equipe do Verdão, autorizado para a bola, tem a chance de bater o pênalti. É a esperança do CRB. Guilherme Romão bateu no travessão, perdeu! Guilherme Romão bateu no canto esquerdo de Everton, a bola bateu na trave e não entrou. Perde a chance o CRB, Bertoli. Não, não é assim, Guilherme Romão. Ele exagerou ali naquele ato de tirar a bola do goleiro, né? Naquele ato de jogar o goleiro para um lado e bola para o outro. A bola subiu muito, pegou um travessão. Se fosse um pouquinho mais para baixo, ia na gaveta, mas pegou pelo preciosismo, Guilherme Romão Ah, agora. não dá para ter preciosismo nessa hora realmente o que importa é a bola na rede. O Palmeiras já vai ter a chance de passar na frente na cobrança de pênaltis. Gustavo Scarpa, o jogo inteiro ele errou o gol. Vamos ver se agora. Scarpa autorizado, bateu e é gol! Gol de Gustavo Scarpa, bate no canto direito de Diogo Silva, que ficou parado, só olhando, mas ele não bateu no canto, ele bateu no ângulo. Cobrança perfeita do meio do Palmeiras, o Verdão passa à frente nos pênaltis, Kevin. Deu nem chances ali para o Diogo Silva, bateu muito bem. O goleiro do CRB só olhou o Palmeiras na frente nessa disputa. Palmeiras na frente na disputa de pênaltis e o Yuri agora é o encarregado para bater o pênalti pela equipe do CRB. O Yuri, inclusive, que o Diego Rotti, durante a transmissão, disse que pareceu lutador de UFC Adesanya. E o Yuri tem a chance de colocar o CRB de novo na briga. O centroavante com a número 9 tem 4 gols na temporada. É um dos artilheiros da equipe do CRB. E o Yuri é ele que está autorizado para bater pênalti. No centro do gol, o goleirão Everton. Na primeira ele foi bem, não pegou, a bola entrou. No segundo ele deu sorte que foi no travessão. Yuri autorizado ao estado inteiro de Alagoas, na tensão, esperando a cobrança. Yuri correu pra bola, bateu e é gol!
Gol do CRB! O Everton se esparramou todo para o lado e o Yuri bateu a bola mais centralizada. Pênalti de segurança. Bola no fundo do gol. O CRB faz o gol, Berto. Com mais sorte do que juízo, agora o Yuri bateu meio no. Tentou bater no meio, né? Mas bateu um pouco mais para a direita do goleiro Everton, que pulou no canto direito e quase alcançou a bola ali com sua mão esquerda. Foi por pouco, Ah, mas e CRB agora empata Lucas as Lima. cobranças. Agora é Lucas Lima que tem a responsabilidade da nação alviverde. Nas últimas cobranças ele vem desse jeito, só entra em campo para bater pênalti. Lucas Lima com a número 20 estampada nas costas, tem a chance de colocar o Verdão ainda na frente. Palmeiras 2, CRB 2, Lucas Lima bateu! Defendeu Diogo Silva! Lucas Lima, assim você mata a nação alviverde do coração, Lucas Lima! Ele que entrou no lugar de Rafael Veiga aos 37 do segundo tempo. Eu falei, vai tirar o Rafael Veiga. E se for para os pênaltis? Tá aí a resposta, Bel. Pensou, não pensou com a cabeça, pensou com o coração. Por enquanto o CRB tá vivo, o Verdão perdeu o pênalti. Eu queria chamar aqui o Kevin, mas só se você for muito rápido, Kevin. Se entrou para bater o pênalti, entrou muito mal, Dani. Vai daí. Ah, ele foi rápido pra caramba, é assim que ele precisava ser, porque é pênalti agora pro CRB. Reginaldo autorizado pra bola, número 2, jogador da equipe do CRB. Pode colocar o CRB à frente na disputa. A emoção no Allianz Parque. Reginaldo com a perna direita, caminhou pra bola, bateu! Everton! Everton! Brilha, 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 a estrela do goleiro do Verdão! Pênalti batido no canto esquerdo. Everton estica a mão direita de mão trocado, faz a defesa. Salvo o Verdão. O Palmeiras ainda pode ficar à frente, Kevin. São Everton conseguiu ali fazer uma bela defesa. Vamos ver agora se o Palmeiras corresponde. Breno Lopes na cobrança. Breno Lopes, ele mesmo que na Libertadores foi herói, tem a responsabilidade pro Verdão. Breno Lopes com a número 19 estampado nas costas, toma uma distância que ele vai até a meia-lua para bater o pênalti. Diogo Silva no centro do gol, já pegou uma cobrança. Breno Lopes, carreira pra bola, bateu! Defendeu Diogo Silva! E a torcida do CRB comemora como se fosse um gol! Diogo Silva faz a defesa e tá tudo igual! Placar de 2 a 2 nos pênaltis. Quatro cobranças para cada lado. Palmeiras ainda tem mais um pênalti. CRB ainda tem mais um. Bertoli, eu tô maluco! Ah, eu tô maluco. CRB, um passo cada vez, um passinho de tartaruga de cada vez, mas cada vez mais perto das oitavas. E o Palmeiras e o CRB E o disputam aí para Dudu vai dar pegar a mais emoção no bola. jogo. E o Dudu vai bater ao quinto pênalti do CRB. Se fizer, o Palmeiras é obrigado a fazer para ir para as alternadas. Dudu, ele entrou no segundo tempo. No gol tem o Everton, que é o grande defensor de pênaltis. Dudu com a perna direita. Olha o drama, olha o drama. Dudu correu para fora! Isola, Dudu! Mandou a bola lá na estação Palmeiras Barra Funda. Que pênalti horrível, Bertoli! Meu Deus do céu. Sumiu do vídeo! Bateu com força e sem direção alguma. A bola subiu, subiu, continuou subindo e caiu lá na Palmeiras Barra Funda. Meu Deus do céu, a bola caiu lá na estação Palmeiras Barra Funda e agora o Luiz Adriano pode trazer a classificação pro Verdão. Luiz Adriano com a número 10. Por enquanto, 2x2 nos pênaltis, é a última cobrança para a equipe do Palmeiras. Luiz Adriano tem a número 10 estampado nas costas e toda a responsabilidade da nação alviverde. Luiz Adriano autorizado para a bola, pé direito no gol, Diogo Silva. Luiz Adriano bateu no travessão, perdeu! Parece que ninguém quer se classificar hoje, Kevin! Impressionante, mais uma cobrança horrorosa agora da equipe do Palmeiras. Luiz Adriano chutou, a bola bateu no travessão, igualzinho à cobrança do Guilherme Romão. Incrível, o goleiro tava todo esparramado do outro lado. Ninguém quer vencer a disputa de pênaltis. E agora nós vamos para as alternadas. Cada equipe agora tem direito a um pênalti.
É emoção que não cabe mais na Rádio Arena Esportes. Placar de 2-2 nos pênaltis. Esse Palmeiras tá difícil vencer uma penalidade. O momento com o Abel Ferreira, uma cena inacreditável. Sentado no banco com a mão no queixo, inconformado. Nesse momento, o técnico tem que apoiar os seus batedores. Jatobá na bola! Jatobá autorizado para bater o pênalti pelo CRB. Ele pode trazer ali uma vantagem muito importante para a equipe de Alagoas. Jatobá autorizado, bateu! Gol do CRB! Goleiro de um lado, bola no outro, bola no canto esquerdo de um Everton, que se esparramou todo para o lado direito. Se o Palmeiras perder, está eliminado. A bola ainda tocou na trave para entrar e mostrou a reação do time do CRB. Quase que o time inteiro infarta. O CRB na frente, a torcida do Verdão inteira acompanhando a disputa de pênaltis. E olha só como que é o futebol. Vitor Luiz para bater o pênalti. Ele que foi mal durante o jogo, entregou a bola que foi o gol do CRB. Quase entregou outras oportunidades. Todo lado psicológico agora conta. Vitor Luiz autorizado para cobrança. Número 26 da equipe do Palmeiras. É um bom batedor de pênaltis. Vitor Luiz na bola. No gol, Diogo Silva. O CRB vem à frente. Vitor Luiz tem que fazer para deixar o Palmeiras vivo. Vitor Luiz bateu. Gol do Verdão! Goleiro de um lado, bola do outro. Ele converteu. Não deixou o lado psicológico ser abatido. Mandou para o fundo do gol. Bola no canto esquerdo do goleirão Diogo Silva, que se esparramou todo para o outro lado. Tudo empatado, Kevin. Bateu muito bem, bateu cruzado e agora vem o goleiro Diogo Silva. Que responsa! E eu vou falar para você, não importa se o Palmeiras vai se classificar ou não, a reação do Abel Ferreira é inadmissível para um técnico de futebol. Ficar deitado no banco com a mão no queixo? Ah, vai para lá, tu é treinador de time grande, rapaz. Pênalti para o CRB, Diogo Silva. O goleirão do CRB chamou a responsa. Ele que foi muito bem no jogo, já defendeu dois pênaltis. Agora pediu a bola, tomou carreira, Ô, tomou louco. distância. Golaço! Tirou onda! Com paradinha e tudo, goleiro do lado, bola do outro. O goleirão da equipe do CRB tira a onda para cima de um Everton. Pênalti batido no estilo Henrique Dourado, pulando antes da cobrança. Desconcerta o Everton, manda pro gol. Alagoas em festa. A Confiança é torcida do tudo, hein? CRB acredita. A torcida do CRB acredita. CRB 4, Palmeiras 3 são as alternadas da Copa do Brasil. E agora Marcos Rocha autorizado pelo lado do Verdão. Marcos Rocha entrou no segundo tempo no lugar do Mike. Marcos Rocha autorizado para a bola. Controla o coração, torcedor do Verdão. Controla o coração, torcida do CRB. Marcos Rocha partiu, bateu. Defendeu Diogo Silva. Defendeu! O CRB tá classificado! O Palmeiras aplica um vexame jogando no Allianz Parque! Desista de bater pênalti! Desista! O Palmeiras não ganha nem do CRB nos pênaltis! CRB de Alagoas! A equipe de Alagoas elimina um gigante do futebol brasileiro, um gigante do futebol da América do Sul, que sonhava até poucos dias atrás em ganhar o Mundial, mas cai perante o CRB Valente, que aguentou 40 chutes no gol, que teve o seu goleiro como melhor em campo, que ele defendeu três pênaltis, que marcou gol e faz a história no Allianz Parque. Gabriel Bertoli. Eu tô maluco! O CRB tá classificado! E é o